pedalando, eu nem tô. Pode, né, Mauro? Tá pedalando, a gente nem pedala. Para, ele vai junto. Aí, ó. Aí, ó. É. A gente vai entrar no Vargas, tá, Daniel? Você vai? Beleza. Eu não potência. Vai, Mauro, pro sprint final, ele chega. Dá o carro, Mauro. Dá no carro, tá? É a moto.